nós, num terreno baldio, soltos no meio da noite, no meio da cabeça e da noite. Nós, num lote vasto e profundo, um terreiro de santos e vultos, um pedaço de terra escura, barro seco entre os dedos, bocas secas, segredo de madrugada. Um terreno baldio, onde eu arrancava um mato, enquanto o mato brotava, enquanto o mato brotava da minha própria mão.